Oi, gente! Meu nome é Ana Clara e esse vídeo é a continuação sobre a pneumologia, né, que a gente está vendo sobre pneumo. E o primeiro vídeo eu falei sobre a expensão e palpação. Aqui a gente vai falar sobre a percussão e a ausculta pulmonar, né? Então, assim, começando já pela percussão, que eu falei que a gente tem que seguir uma ordem, que primeiro é a expensão, tipo que tem expensão estática e expensão dinâmica, que tem a palpação, que na palpação você vai realmente palpar, ver a responsabilidade, ver o ritmo do paciente e tudo mais, como a gente também avalia o frênico tóraco vocal, a vibração, e aqui a gente entra agora com a percussão, né? Como que a gente faz a percussão no paciente? É, aos mesmos pontos que eu havia citado no vídeo anterior, se aplica no caso do frênico tóraco vocal, vai se aplicar para a percussão que a gente vai fazer e na ausculta em si, que é a barra grega, sentido crânio caudal, então tem as estruturas anatômicas, né, as referências anatômicas que a gente vai seguir, mas basicamente você vai com a sua mão dominante, no caso essa aqui é a minha mão dominante, minha mão direita, vou encostar no paciente apenas o meu dedo do meio. O que eu vou fazer? Vou com o meu dedo do meio aqui, pode ser o meu dedo do meio ou esses dois dedos, e vou fazer 2 toques aqui, ó. Peraí. Fiz 2 toques, tirei minha mão. 2 toques, tirei minha mão. E isso, o objetivo da gente fazer esse movimento, essa percussão, é a gente escutar um som específico. E é claro que cada. Como que fala? Cada patologia, né? Cada doença vai reproduzir um tipo de som. Vai ter patologias que não vai ter som. Mesma coisa, tem patologias que não tem frênico tóraco vocal, ou tá diminuído, ou tá aumentado. Então varia, né? A gente vai falar tudo sobre isso, né? Então, a percussão, esse movimento que eu fiz aqui, deve ser feito no tórax anterior, no tórax lateral, tá? E no tórax posterior, você sempre comparando contralateralmente. Então, se você fez no lado direito, escutou um som, escuta do outro lado também. Tem que prestar atenção no som, se é igual, se é simétrico, se é parecido, né? Que nem eu falei, o movimento tem que ser em barra grega, sentido crânio caudal, então de cima para baixo, com a mão dominante, nenhuma novidade pra gente. Além desse som que a gente extrai, que é o objetivo, é pra gente ver também a dureza de como que tá aquela estrutura. Por exemplo, um pulmão. O pulmão ele costuma ser macio. Um pulmão que tá com uma síndrome de consolidação, que é, lembrando novamente, eu acho que eu cheguei a citar isso, mas a síndrome de consolidação é quando os alvéolos estão preenchidos por qualquer outra coisa que não seja ar. Então, o pulmão que era para ser uma coisa mais macia, né, ele vai estar mais duro, então você consegue sentir a dureza. E nisso, quando você encosta, tá, gente? Tem que encostar de leve assim, não. Você tem que dar uma leve fundadinha, uma leve pressionada até 5 centímetros, tá? Então, olha só, além do som, extraímos também a sensação pressórica, ou seja, a dureza no dedo percutido. Então, você consegue sentir a dureza. Estruturas mais sólidas, elas vão ter a sensação pressórica mais dura. E estruturas mais macias, né? A gente fala que são estruturas aeradas, né? Estruturas com presença de ar. Então, estruturas que têm a presença de ar, elas vão ser estruturas mais macias em si. Então, se o pulmão, que era macio, que você sabe que é areado, ele estiver duro, então você já sabe que tem um problema aí. Você sabe que pode ter, por exemplo, uma pneumonia. Pode ser um câncer também, porque, novamente, a síndrome de consolidação é qualquer coisa que esteja ocupando o espaço do ar dentro dos alvéolos, sabe? O que mais? Os pontos já falei. Aí, o pulmão, a gente sabe que ele é areado, né? Então, assim, eu ia até falar uma parte aqui, mas eu acho que vai confundir, então eu vou nem falar essa parte aqui, não. Mas, não, vou falar mesmo não. O pulmão a gente sabe que ele é areado, então ele é macio, ele tem presença de ar. E ele tem um som específico que a gente chama som claro pulmonar. Ah, você fez a ausculta, tá lá, fez a percussão e tudo mais, aquilo, escutou normal, então você fala que o som é o som claro pulmonar. Então tem presença de som claro pulmonar, sabe?
E como que é definido os tipos de som? A gente tem o som claro pulmonar, que eu falei que é o som normal que a gente tem. Tem uma coisa que a gente chama de hipersonoridade pulmonar, som tipânico, som submaciço e som maciço. Som claro pulmonar, normal. Hipersonoridade pulmonar vai acontecer principalmente em pacientes enfisematosos e com DPOC. Por quê? Essa hipersonoridade sonora, o nome já fala, né? Hiper. Então vai ter muito ar preso dentro dos pulmões. Em pacientes enfisematosos e pacientes com DPOC, que foi que eu havia explicado em algum vídeo aí para trás, sobre pneumologia, né? Pacientes enfisematosos, os alvéolos, que eram cachinhos de uva, eles se juntam e não conseguem realizar uma troca gasosa eficaz. Então, o ar ele acaba ficando preso dentro dos pulmões em si, dos alvéolos em si. Então, ele não consegue fazer a troca de ar. Então, o paciente, é por isso que fica justamente com aquele tórax em tonel, sabe, de barril, assim. Então, como não consegue realizar essa troca gasosa e fica preso o ar dentro do pulmão, você escuta. É como se você escutasse o som claro pulmonar, só que muito alto, entendeu? Então, a hipersonoridade sonora seria isso. Aliás, hipersonoridade pulmonar, né? E uma coisa que eu já vou adiantar para diferenciar ela do som timpânico é que ela vai ser difusa, então ela vai estar espalhada pelo pulmão inteiro. Então você não vai escutar uma hipersonoridade pulmonar em um pneumotórax, por exemplo, porque o pneumotórax, se acontecer dos dois lados, meu Deus, pode até ter essa hipersonoridade pulmonar, só que eu acho que é mais difícil acontecer dos dois lados, né? No caso de um pneumotórax, o som vai ser um som timpânico. Porque o som timpânico, ele também é ar aprisionado, tá? Só que em vez de ser... A gente sabe que a hipersonoridade pulmonar é quando tem o som no pulmão inteiro, mas por causa desse desse problema, né? No caso, por exemplo, do enfisema que eu dei o exemplo. O som timpânico é quando o ar ele vai estar preso em uma determinada cavidade. Entendeu? Por exemplo, ou vai estar no espaço pleural ou vai estar dentro do parênquima pulmonar. Geralmente acomete apenas um lado. Então, esse seria o som timpânico, sabe? Foi que eu falei. É característico de um pneumotórax. O som submaciço, antes de eu falar do submaciço, o som maciço, eu tinha entendido que seria um som em que você tem a presença de líquido. Só que, gente, na verdade, a gente define o som maciço como por exemplo, porque eu pensei o seguinte: se o som é maciço, então que tem presença de líquido, então, obviamente, ele vai estar no derrame pleural, ele vai estar no hemotórax, por exemplo. Só que aí, pasmem, o som maciço, ele também vai estar presente no, na, na telectasia, por exemplo. Mas, Ana Clara, mas não faz sentido. Sim, não faz sentido, porque a atelectasia, ela é o quê? O pulmão, ele meio que vai se colabar. Tem um colapso do pulmão. Então, o pulmão, ele vai ter ele vai diminuir de tamanho, seja para cima, seja para baixo, acho que é mais para cima, assim, que ele diminui. Tanto que tem até uma... Enfim, isso aí não é agora, não é para agora, não. Aí, tá, ele diminuiu o seu tamanho, mas não tem líquido envolvido. Então, como que vai ser um som maciço? É porque justamente o som maciço, foi o que eu falei, ele não tá apenas presente quando tem líquido. O som maciço, a gente classifica ele como quando não tem ar mesmo, entendeu? Se tem líquido, é porque não tem ar, né? O lugar que era para estar ocupado por ar, tá com líquido. Então, não tem ar. E na telectasia não tem líquido, não tem ar, então por isso que seria o som maciço. Então entenda que o som maciço é quando não tem ar no pulmão em si, sabe? E o som submaciço é uma subunidade. Então você vai estar, você vai ter um pouco da densidade aumentada e diminuição da quantidade de ar. Não vai ser tão igual o maciço, mas esse não é tão importante.
Eu acho, assim, na minha opinião, né? Talvez na prática seja, mas como eu ainda não peguei a prática, eu não sei dizer como que é. Então, som claro pulmonar, hipersonoridade pulmonar, som timpânico e som maciço são esses tipos de som que a gente tem. Então, foi o que eu falei, olha só, no derrame pleural, o que acontece? Tem líquido na cavidade pleural. Então, o derrame pleural pode acontecer dele. Eu acho que ele pode acontecer, não, né? Vai acontecer. Ele vai meio que. Da mesma forma que acontece do pneumotórax de esmagar o pulmão, vai esmagar, vai estar esmagando o pulmão em si, só que com líquido, por causa que da pressão em si que essa água vai fazer. Então, assim, então você tem a substituição do ar, não vai ter ar ali. Por isso que você tem o som maciço. A atelectasia, eu já expliquei sobre também. Todos esses, eles vão tornar o som maciço. Aí, ó, a síndrome de consolidação pulmonar ou condensação pulmonar, né, ocorre quando os alvéolos, que normalmente estão cheios de ar, passam a ficar cheios de líquido por células inflamatórias. Então, na pneumonia, a gente tem células inflamatórias. Então, qual que vai ser o som que a gente vai escutar na pneumonia? Ai, não, aí já é realmente outra coisa, porque aí vai entrar com os ruídos adventícios. Então esquece, mas então olha só, quais são as doenças causadas pela essa síndrome de consolidação pulmonar? Pneumonia, porque vai ter células inflamatórias, câncer, porque vai ter células cancerígenas, contusão pulmonar, que vai ter sangue presente, tudo isso o som acaba tornando o som maciço, tá? Porque vai ter a substituição de ar, né? Foi o que eu falei, não tem o ar presente. Só que aí nessas doenças, a gente entra com o que a gente chama de ruídos adventícios, né, que eu estava falando. Os ruídos adventícios são qualquer outro som presente que não seja o som claro pulmonar ou o som bronquial. Esse em específico, o som bronquial, ele bota um asteriscozinho nele que eu vou falar melhor sobre ele, tá? Escutei algo. Então, ó, pneumotórax. Pneumotórax, presença de ar. O ar, se tem presença de ar lá, então é um som timpânico, geralmente que é cometido de um outro lado. Se for difuso, é uma hipersonoridade pulmonar, né? A asma, por exemplo, a crise de asma, a asma não vai acometer apenas um pulmão, a asma geralmente é difusa. Então, é uma hipersonoridade sonora pulmonar que você acaba escutando. Aí como que você faz a ausculta? O tórax tem que estar desnudo, mesma coisa, gente, na palpação. Tem que pedir pro paciente remover a camisa, não tem como, porque o som da roupa acaba prejudicando. Sem contar que se você fazer o paciente com o paciente vestido, principalmente na expensão, não tem como você ver se não tem um abalamento, porque no pneumotórax você vai ter um abalamento do tórax, ou se não uma lesão de herpes óssea, eu sempre falo isso, né? Então o paciente tem que estar desnudo, tá? Tem que estar despido. Tem que fazer também região anterior, lateral e posterior, tá? Sempre comparando os lados. Movimento da prega lá, que ou é o 2, né? O 2 assim que faz, ou é um S, porque eu gosto de imaginar que é um S, que é o S do Superman. Vem, desceu, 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 sabe? Imagina como se estivesse fazendo 2 ou um S em si. Coordenar para o paciente, se for fazer o exame na parte anterior, peço para o paciente virar a cabeça lateralmente, porque imagina se o paciente está com, Deus me livre, guarde, uma tuberculose, e ele vai lá estar respirando na sua cara. Você vai querer isso para você? Uma pneumonia, não, sabe? Não vai querer, né? Então, peço para o paciente virar o rosto com a boca entreaberta, ele inspirar, encher o pulmão de ar. Sem falar com essas palavras, tá, gente? Não fala inspirar e expirar, não, porque o paciente é leigo, às vezes ele não sabe o que é isso. Então, use o termo que ele entenda. Inspirar, expirar. Não fala isso, fala enche o pulmão de ar, solte. Quando eu fui no médico, é,
Eles falavam assim comigo, enche o pulmão de ar e relaxe, né? Fiz isso na prova não, que ainda não tive a prova, né? Mas eu fiz isso na aula, a professora me deu um esporrozinho aí, porque relaxar é muito leigo, né? O paciente entende que é como se fosse para ele ficar relaxado mesmo, assim, entendeu? Então, não use o termo relaxar, tá? Usaram comigo quando eu fui no médico mesmo, mas se for fazer na prova, não faça isso não, tá, gente? Tem que ter, então, sempre usar essas palavras que ele entenda. Biossegurança, unhas curtas, esteto higienizado, tá, gente? Mãos higienizadas. Quando você for fazer a percussão, palpação, de preferência, coloque luva. Na prova vai pedir para colocar luva, tá? Eu acho que eles vão falar isso, inclusive, na próxima aula. É... Jaleco, essas coisinhas, biossegurança em si. E concentração, tá, gente? Para não cansar o paciente, porque imagina o paciente já tá com problema respiratório e você fica falando, enche pulmão de ar, solta, enche pulmão de ar. Vamos ter um senso. Não tem, assim, uma quantidade certa de vezes que você precisa fazer, mas tem que ter uma certa noção para não cansar o paciente em si. Aí, quais são os sons comuns que a gente tem? O som broncovesicular, som traqueal, ou se não, som bronquial que a gente escuta, ou murmúrio vesicular. O murmúrio vesicular é o som normal que a gente escuta entre o pulmão, no pulmão inteiro, tá? O som broncovesicular é um som que ele tá. Então, não sei dizer mais ou menos onde ele estaria, né? Mas o som bronquial, ou som traqueal, vocês vão escutar mais falar sobre som bronquial. Ele é comum aonde? Aqui, mais ou menos aqui, você vai colocar aqui para o paciente escutar, que seria o som da traqueia, que é como se fosse num algum vídeo que aí que eu falei que é o som da onda. Seria esse som. Você tem o esteto aí, bota aí para você escutar. Você mesmo consegue fazer. Ele está presente aonde? Ele está presente aqui no pescoço, ele está presente no externo e na linha parasternal, na linha parasternal, tá? Eu achava que que ele estaria presente ali, porque na imagem que eu tenho aqui, é porque ele está presente nos grandes brônquios. Então, eu achava mais ou menos que fosse ali na região mamária, tá, gente? Mas, pelo amor de Deus, não é na região mamária, não. Porque se você encontrar o som bronquial na região mamária, aí não é normal. Então, existe alguma patologia aí. E lembrando que o som bronquial, ele não se encaixa nos ruídos adventícios, tá? Então, quando vocês for escrever, vamos supor o seguinte: você escutou o pulmão do paciente, só que aí no lado direito, na parte, num terço do pulmão direito, você não conseguiu escutar o som. E, sei lá, no pulmão esquerdo, você teve um murmúrio bronquial na base. Aí você vai escrever o seguinte, murmúrio, é só um exemplo, tá, gente? Talvez nem esteja tão certo, mas é só pra vocês terem uma noção. E tem crepitação. Tô jogando um caso totalmente aleatório que nem sei se isso é possível, tá? Murmúrio vesicular universalmente audível, entretanto, não, universalmente audível, murmúrio vesicular presente. Não sei como escreveria isso, agora me deu dúvida. É porque geralmente nos exemplos que a gente tem murmúrio vesicular universalmente audível, exceto, porém reduzido em hemitórax, um terço do hemitórax direito, com presença de som bronquial na base do pulmão, na base do hemitórax esquerdo, com presença de ruídos, com presença de crepitações finas, por exemplo. Seria mais ou menos isso. Eu acho que tem um exemplo aqui, né? Olha só, então lá. Murmúrio vesicular é o som normal da respiração que a gente ouve, tá? O broncovesicular, que eu havia citado, que eu falei que não é tão importante assim, que eu não sabia dizer onde que ele fica, é um som respiratório intermediário, ou seja, ele tem características entre o murmúrio vesicular e o som timpânico, que é aquele som com bastante ar, assim, né? A gente tem. E olha só, os sons normais que a gente tem, som bronquial, broncovesicular, som vesicular. Os ruídos adventícios, eu vou falar mais dele mais pra frente, tá? Tem os estertores finos e grossos, roncos, sibilos, estridor, atrito pleural, tem mais, tá? Mas é só um exemplo que tem aqui. Na pneumonia,
Ó, pode haver o som bronquial, tá? Depois eu vou falar melhor sobre isso, mas na pneumonia pode haver som bronquial na região do parênquima pulmonar, o que a gente sabe que não é normal, tá? Consolidado, foi o que eu falei, apesar do som bronquial ser normal, ele só é normal na traqueia, na região do externo e na região dos grandes brônquios, que seria ali na região paraesternal, tá? Na pneumonia ocorre a consolidação pulmonar, então os alvéolos eles vão ficar cheios de líquidos, de pus e células inflamatórias. Por isso que o pulmão ele vai ficar mais sólido assim. Então na percussão você vai sentir uma dureza maior, você vai ter uma ausculta, como é que fala? Você vai ter o som maciço, né, que a gente tem, é, e vai ter a presença de alguns, como fala? De alguns ruídos adventícios. Aí a gente tem uma coisa que a gente chama síndrome do lobo médio, que é basicamente quando tem uma atalactasia ou uma infecção que acaba acometendo frequentemente o pulmão médio do lobo direito, né? Só do lobo médio, não preciso escrever lobo direito, não, porque só tem lobo médio no lado direito. Isso acontece porque o brônquio do lobo médio ele é mais estreito e longo, então o que facilita obstruções e dificuldade de drenagem de secreções, tá? No derrame pleural, murmúrio vesicular, vocês acham que tá como? Aumentado ou reduzido ou normal? Tá reduzido, por quê? O pulmão, vamos supor que essa aqui aqui é meu pulmão, assim, tá? Quando você tem um derrame pleural, o que acontece? O pulmão ele começa a ser esmagado. Então, essa parte aqui, na maior parte do pulmão que a gente escutaria, o som dele, não tá o pulmão ali, tá só líquido. Então, o murmúrio vesicular ele vai estar reduzido, senão até abolido, pode estar ausente, tá? No pneumotórax, a mesma lógica. Só que no caso do pneumotórax, não é líquido, é ar que a gente tem. Aí, quais são os ruídos adventícios que a gente tem? Stertores crepitantes finos, estertores finos ou crepitantes finos, né? Estertores grossos ou bolhosos, atrito pleural, ronco, sibilos, estridor ou, se não, o cornagem. O sibilo é como se fosse um chiado do gato, o ronco é um ronco mesmo. Se eu não me engano, eu acho que foi o estertores, eu acho que foi os crepitantes que eu escutei, não lembro. Tem um vídeo ali que eu posso até deixar no algum link aí, que é como se fosse um zíper abrindo assim, ó. Zzz, zzz, mais ou menos assim que eu escuto, entendeu? Quando você escutar o som de um ruído adventício, você tem que descrever a localização que você está escutando, tá? Descrever em que fase que se encontra, então se é na inspiração ou na expiração. É persistente em vários ciclos, acontece em todos os ciclos de inspiração. Então você tem que escrever tudo isso, tá bom? E uma coisa muito importante é o seguinte, ó, na pneumonia, qual som a gente espera encontrar? Na pneumonia, a gente espera encontrar o som maciço. Então, mas quais são os ruídos adventícios que a gente espera encontrar? Crepitações finas, isso aqui é tudo importante para a prova e para a vida real, tá? Crepitações finas no local da consolidação e pode haver o som bronquial. Como que vai estar o murmúrio vesicular, gente? O murmúrio vesicular, ele vai estar aumentado. Apesar do som ser maciço, né? O murmúrio vesicular dele vai estar aumentado, a ausculta dele vai estar aumentada em si. E o frênico tórico vocal também vai estar aumentado, porque foi o que o meu monitor Raul falou. Pensa o frênico tórico vocal como se ele fosse um terremoto. Você sente o terremoto no ar ou você sente o terremoto na base? Na base, né? No chão. Então, toda vez que tiver alguma coisa, uma síndrome de consolidação ocupando o que deveria ser ar, é como se fosse a rua. Então, você vai sentir mais, entendeu? A mesma coisa com a ausculta. Então, vai estar maior, sabe? Por exemplo, derrame pleural. Derrame pleural você tem o quê? Você vai ter líquido. Ana Clara,
Então, o líquido é como se fosse o ar, tá? Então, no caso, o frênico tóraco vocal vai estar diminuído também, porque você não sente tanto terremoto assim na água. Não sei, né, gente? Mas entenda como se fosse isso. Agora, se tem água e o pulmão tá encolhendo, o som vai estar como? A ausculta vai estar diminuída, se não abolida. Pneumotórax vai dar presença de ar. Se tem ar, frênico tóraco vocal vai estar diminuído. E a ausculta também vai estar diminuída. Asma, a ausculta vai ser normal, o frênico tóraco vocal dele também vai ser normal. No DPOC, a gente tem uma hipersonoridade pulmonar, então vai estar bastante forte para você escutar. Tanto que quando a gente estava usando o som, que é o boneco que apresenta os sons, né, pra gente, eu morri de rir, porque na faculdade, infelizmente, né, tinha um esteto lá vagabundinho, né, porque, gente, investem num esteto bom. Ah, Ana Clara, não tem dinheiro para comprar o Littmann. Também não, comprei o Spirit e ele, ó, funciona muito bem, tá? A minha amiga, ela comprou esses baratinhos aí também, só pra ter nos primeiros dias, e ela foi fazer a aula com o Sam, ela não escutou direito. Então, o que eu falei que eu morri de rir é porque mesmo com o esteto lá vagabundo da faculdade, o Fábio falou que o boneco tava gritando. Então, imagina como bom, né? Então, na hipersonoridade sonora, pulmonar, você consegue escutar muito bem o som. E o que vai estar acontecendo? Por mais que tenha bastante ar, se eu não me engano, o frênico tóraco vocal, eu acho que ele vai estar aumentado. Na, na verdade, ele vai estar normal. Ele vai estar normal. E só escrever aqui, escrever aumentado. E a gente também tem a insuficiência cardíaca descompensada. Mas, enfim, falei, mas eu não falei dos ruídos, né? Então, a pneumonia. Você vai ter crepitações finas no local da consolidação, tá? E pode haver o som bronquial. No derrame pleural, você vai ter o murmúrio abolido ou diminuído na topografia do derrame, tá? Pneumotórax, mesma coisa. O murmúrio vesicular vai estar diminuído ou, se não, abolido no hemitórax acometido. Na asma, na crise de asma, nenhum paciente vai chegar na emergência se questionando de asma, tá? Só se não for diagnosticada. Aí eu acho que já é caso diferente. Mas mesmo assim, a asma tem como ser controlada. O paciente só chega no ambulatório com crise de asma. Então, assim, na crise, você vai ter a presença de sibilos expiratórios ou sibilos inspiratórios, né? Na DPLC, murmúrio vesicular vai estar reduzido difusamente, que você vai ter a presença de ar. Porém, eu entendi. Nossa, eu achei que. Eu não sei, agora eu fiquei na dúvida. Na ausculta, eu escutei muito bem. Deixa eu ver se eu acho aqui. Então, olha. Na ausculta, o murmúrio vesicular, realmente, na DPLC, uai, tô vendo certo? Murmúrio vesicular reduzido difusamente pode haver ausculta de roncos ou sibilos. Ah, então o que eu escutei, gente, foi o sibilo, tá? Não foi como que fala? Hipersonoridade pulmonar, não, tá? Então eu peço perdão, que eu entendi errado. O que eu escutei foi o sibilo, então. Então, pode haver ausculta de roncos com secreção ou sibilo se for broncoespasmo. Não, provavelmente não. O que eu escutei lá foi sibilo mesmo. Foi sibilo e o frônico tórico vocal vai estar normal. E na insuficiência cardíaca descompensada, as crepitações vão ter crepitações finas ou, se não, grossas, tá? Aí, como que você descreve? Por exemplo, a descrição da ausculta pulmonar normal. Murmúrio vesicular presente, homogeneamente distribuído, sem ruídos adventícios. Agora, quando estiver anormal, presença de crepitantes finos na base pulmonar à direita, com som bronquial na mesma topografia, ou seja, não é normal, porque está na base, mas normal seria estar ali
normalmente external, traqueal e paraesternal, tá? Nas demais regiões, como o muro vesicular, universalmente audível, sem ruídos adventícios. Então, essa que seria a descrição. Aí, olha só, eu tenho até um resumo aqui de como que a gente encontraria em cada doença, eu vou falar aqui agora para vocês, porque eu não consigo colocar essa imagem, mas vocês anotem aí, tá? Quem tem meu WhatsApp, eu mandei isso já no grupo de estudos. Olha só, na atelectasia, como que vai estar a expansão estática? Você olhando, vai ter retração. O que vai ter retração? O pulmão vai estar, tipo, meio que a parte vai estar puxada para dentro, não tem ar, tá colapsado. Na expansabilidade, vai estar ou normal ou diminuída, tá? O frênico tóraco vocal vai estar diminuído, porque não tem ar ali, né? Não tem nada ali, aliás. Percussão. A percussão vai ser maciça, você vai sentir uma dureza. E na ausculta, o murmúrio vesicular ele vai estar diminuído, tá? Ou abolido. No pneumotórax, você vai ter abaulamento, tá? Na expansão estática. Na expansibilidade, o pneumotórax vai estar diminuído. O frênico tórico vocal também vai estar diminuído. Qual que vai ser o som? Som timpânico. E a ausculta, murmúrio vesicular diminuído ou abolido, tá? Consolidação, como que vai estar a expansão estática? Normal, expansibilidade vai estar normal ou diminuída, tá? O fluido tórico vocal vai estar aumentado. Na percussão, né? No tuc, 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 o som vai ser claro pulmonar ou som maciço. Na ausculta, você vai ter murmúrio vesicular ou som bronquial com crepitações finas. Na DPOC, expansão estática, tórax em tonel, expansibilidade normal ou diminuída bilateralmente, tá? Frênico tórico vocal normal. Percussão, som claro pulmonar ou se não, hipersonante, que pode estar presente. Que eu acho que vai pum, pum, deve ser alguma coisa assim, né? É diferente da ausculta, né? Na ausculta que você vai ter o murmúrio vesicular abolido ou diminuído com sibilos difusos. Agora faz sentido. Asma, você vai ter asma, expansão estática normal, expansibilidade vai estar normal também, frênico tórico vocal normal, percussão, som claro pulmonar, porém na ausculta você vai ter murmúrio vesicular audível, não, diminuído, murmúrio vesicular abolido ou audível, não sei, com sibilos difusos. Neoplasia normal, a expansão, a expansibilidade normal, frênico tórico vocal normal, som claro pulmonar na percussão e na ausculta, murmúrio vesicular com sibilos. Sim, o murmúrio vesicular universalmente audível, tanto na asma quanto na neoplasia, só que na asma vai ser com sibilos difusos e na neoplasia com sibilos localizados, tá? Na atelectasia, seguinte. A atelectasia, possíveis causas para uma atelectasia: pneumonia, tuberculose, pós-cirúrgico, uma neoplasia. O exame mais persistente aqui no caso é a percussão, que você consegue ver melhor, né, na atelectasia. O som vai ser maciço, né, porque tem a presença das células lá, que vai ter a substituição, células inflamatórias, mais o pus, mais etc, né? E o diagnóstico sindrômico no pneumotórax, as possíveis causas, geralmente é causado por um trauma, por uma punção venosa, por um DPOC. Eu acho que no DPOC eu acho que é espontâneo, não sei dizer, mas eu sei que existe um pneumotórax espontâneo. Aí a clínica, você vai ter uma dispneia súbita e dor pleurítica. No derrame pleural, possíveis causas: complicação de uma síndrome de consolidação, tá? Então, você vai ter uma dispneia e dor pleurítica, o diagnóstico também é sindrômico. Consolidação, a clínica vai variar de acordo com o diagnóstico etiológico, então pode ter uma pneumonia, pode ser uma tuberculose, pode ser uma atelectasia, né, assim, que a gente tem.
Pneumonia versus tuberculose. Quando eu sei que é qual? A pneumonia você tem febre, tem tosse produtiva, tem dispneia. Na tuberculose você também vai ter tosse produtiva, só que também pode ter uma tosse seca, febre vespertina, emagrecimento, sudorese, aliás, dispneia. A história, ela é muito parecida. Então, assim, na prática, o que vai diferenciar é o tempo, porque a tuberculose, ela geralmente ela dura mais tempo. Você não vai ter uma pneumonia com mais de um mês na clínica, sabe? Então, assim, se. É claro, assim, né? Não sei explicar muito bem sobre isso. Que mais? DPOC, ó. Perfil do doente, geralmente é tabagista, é idoso, tá? Acima de 20 anos, maço ou mais, tá? Acima, né, que eu falei. Tem que saber dizer se é exacerbado ou não exacerbado. Aqui tá escrito o seguinte, porque isso aqui é de uma menina do período acima. Eu confesso que eu não entendi isso muito bem, eu vou procurar a parte, mas tá. Quem sabe você entende, né? Não exacerbado, dispneia contínua, com tosse com expectoração hialina. A coloração hialina, se eu não me engano, ela seria talvez uma coloração mais roxeada, rosa, eu não sei dizer assim. Calma, vamos ver. É porque coloração hialina, imagino mais roxeado, né? Porque a gente usa coloração hialina para fazer aquelas lâminas, né? Mas enfim, uma tosse com secreção hialina seria transparente, incolor ou se não esbranquiçada. Agora, na exacerbada, você vai ter a piora ou mudança do padrão dos sintomas. Então, por exemplo, a secreção, ela deixa de ser hialina para uma purulenta. Então, purulenta estaria pus, então estaria aquele catarro mais esverdeado, mais amarelo, sabe? Acredito eu. Na asma, o paciente não vai à emergência só porque tem asma, que foi o que eu falei. Então, o diagnóstico vai ser crise asmática devido a algum gatilho. Geralmente tem histórico na infância, tá? Clínica de dispneia, tosse seca, sibilos, opressão torácica. E a neoplasia, né, que é geralmente tabagista, idoso, 40 anos. Aqui na neoplasia você vai estar relacionado com perda de peso também. O clínico, ele é muito similar com a tuberculose, tá? O que vai mudar é o exame físico. E é isso, gente. Doença, percussão e ausculta pulmonar. Espero ter ajudado. Qualquer dúvida, se houve algum erro também, por favor, me corrija nos comentários. Qualquer dúvida, me manda mensagem ou deixe nos comentários que eu tentarei responder. E um grande beijo e até a próxima.